Animais africanos. Você sabe quais são os animais da África? Os animais africanos se destacam por suas incríveis qualidades, pois este vasto continente oferece as condições ideais para o desenvolvimento das mais incríveis espécies. Elefante. Elefantes são animais mamíferos que se destacam pelo seu grande porte, sendo considerados os maiores vertebrados terrestres existentes no mundo na atualidade. Algumas características que chamam a atenção são suas longas presas e uma tromba comprida. Leão. O leão é um animal mamífero, felino, vertebrado e carnívoro de grande porte, conhecido como o rei da selva. O leão pode ser encontrado na Ásia, África e Europa. Atualmente é classificado como vulnerável à extinção. Zebra. De acordo com o Zoológico de San Diego, nos Estados Unidos, as zebras são capazes de correr a velocidade de até 56 km/h. Mas não é só isso, elas são capazes de dar uma poderosa patada quando um predador se aproxima delas. Girafa. A girafa tem a patada mais forte do reino animal. Quando estão apaixonadas, as girafas cruzam seus pescoços. A girafa é um dos poucos animais que já nascem com chifres. A pegada da girafa mede mais de 30 centímetros de comprimento. Rinoceronte. Os rinocerontes podem chegar a uma velocidade de até 50 km/h. Os chifres deles não são feitos de osso, mas de queratina, que é o principal ingrediente dos nossos cabelos e unhas. Seus chifres são estruturalmente semelhantes a casco de cavalos. Guepardo. O guepardo é o mais veloz de todos os mamíferos existentes na Terra, e por esta razão não precisa se esconder no mato. Ele sabe que, sendo necessário, consegue escapar de qualquer perseguidor, atingindo mais de 100 km/h. Búfalo.
De maneira geral, o búfalo africano é comparado com o búfalo do norte do Brasil. Entretanto, ele é considerado maior e mais selvagem. A fêmea adulta chega a 1,60 metros de altura e pesa cerca de 600 kg. Já o macho adulto é ainda maior, chegando cerca de 1,80 m e pesando 900 kg. Avestruz. Apesar de ser uma ave, o avestruz não voa e por isso desenvolveu pernas muito fortes, capazes de dar arrancadas muito rápidas quando necessário. Sua carne é muito apreciada e a parte mais nobre da ave são as coxas, que tem textura e sabor muito semelhante à da carne bovina.